Cristo Rei abriu os braços. E prontos, não é? Já temos aqui a doutora Sandra Idalina Correia Rodrigues. E eu tenho certeza absoluta que acertei no nome, porque não estamos a falar de uma pessoa qualquer. Estamos a falar de uma pessoa com referências creditadas no que a comunicação diz respeito a nível da região sul de Angola. Doutora Sandra Rodrigues, muito boa tarde, está tudo bem? Boa tarde, está tudo bem sim, senhora, comigo. Falou de um nome que diz que é o jornalismo ou a comunicação social diz respeito. Sandra Idalina Correia Rodrigues, ainda bem, né? Ainda bem, mas se fores a buscar muita conversa, vou-te ganhar, porque eu, quando me puxam para conversar, eu converso mesmo. Não, eu, por acaso, trouxe muita coisa hoje na minha bagagem. É daqueles dias que eu, por acaso, faço questão de investigar. Aliás, eu sou uma pessoa próxima à família, dou-me o luxo disso, né? E sou privilegiado por isso. Então conheço muitas coisas, muitas histórias em relação à doutora Sandra Rodrigues, embora, não é, a comunicação não nos obriga a chamar as pessoas por doutora, mas pelo facto da senhora representar o que representa para a vida da nova geração dos comunicólogos a nível da província da Uíla, então eu faço questão de chamá-la por doutora pelas razões que já indiquei. Doutora, volta para uma cidade que, possivelmente, se não estiver errado, o seu umbigo esteja nessa altura, não é? É verdade. Eu regressei à terra que me viu nascer, mas só que não nasci na cidade de Moçambique. Eu nasci na província do Namibe, numa localidade que eu digo que mana leite e mel. Chama-se Lola, é uma comuna do município da Bibala. Um lugar que era o polo de desenvolvimento e ainda é o polo de desenvolvimento agrícola desta região, a comuna da Lola, onde se produzia muito citrino, onde o meu pai dizia que a laranja, de brincadeira, se colocava açúcar para ser doce. Quer dizer, uma terra de muita laranja, muito limão, muita tangerina, muita manga, muita goiaba, uma terra onde a cenoura tinha um tamanho assustador, onde a batata tem qualidade, quer dizer, é uma terra onde tudo o que é do campo tem muita qualidade. Aliás, é nacional e acho que é uma promoção de desenvolvimento a nível até da própria região da província do Namibe. Ainda tem muitas lembranças, não é? Da sua infância, da Lola, se é que tenha tido infância aqui por esse local ou por essa província, no caso. Muita recordação boa. Vinha às praias aqui da cidade de Moçambique e às praias do Tomboa, de Porto Alexandre. Então, também ia a Lola muitas vezes, as águas termais da Mutipa. A Lola faz-me lembrar, tinha uma erva que tinha... Nós chamava, a criança diz que são picos, né? Tem muito espinho e nós não podíamos andar descalços ali. Então é super quente no tempo de calor, faz muito calor mesmo, mas vocês não imaginam. Quando o meu pai dissesse que estão de férias, podem ir para Lola, acho que nós fazíamos oração toda noite para não ficar em casa, porque sabíamos que íamos para Lola comer da boa fruta, ter a oportunidade de tirar leite azedo assim do próprio local. Os pastores do gado já sabiam, tinham que guardar o leite para os meninos que estavam a chegar do Lubango. Comíamos muito pirão com leite azedo, torrávamos muita ginguba a tirar assim da terra. Era tanta coisa boa que tu não imaginas, Paulo. Vais querer voltar à minha infância. Olha, eu por acaso gostava de explorar um bocadinho mais a infância da doutora Sandra, não é? Mais há uma pergunta e diz muito interesse a mim, que é como é que uma jovem, uma senhora, uma mulher sobretudo, não é, chega à diretora da rádio, não é, daqui da Rádio Nacional de Angola, na província do Namibe, com as condições que a senhora passou. É uma coisa que a nós intrigar entre aspas, mas é uma pergunta que nos fazemos constantemente. Como é que uma senhora, como você, como a Sandra, chega à direita? Que tipo de percurso é que se deve ter para chegar ao nível em que a senhora chegou? Paulo, eu acho que não podemos inventar muitas histórias para chegar a um determinado objetivo.
Eu sou quadro da Rádio Nacional de Angola faz tempo. Quando eu fui para a Rádio Nacional de Angola, muitas das vezes tinha que deixar os meus bebês em casa com outras crianças muito pequenas ainda, para poder trabalhar, porque eu não comecei a trabalhar na Uila, eu comecei a trabalhar na Lunda Sul, Aurimo. E naquela altura eu devia ser mãe de três filhos, se tanto. Depois tinha uma bebê, que é a minha quarta filha, a Érica, e que eu tinha que deixar essas crianças muito pequenas em casa, com uma trabalhadora e tudo mais. Então é um percurso realmente longo, e se cheguei até aqui, eu acho que Deus determinou que eu chegasse até aqui, porque não é preciso fazer muito esforço, não é preciso fazer muita luta, não é preciso ser primo ou sobrinho de alguém. Na verdade, quando se alcançam objetivos por mérito próprio, com sacrifício, orgulho é algo que não devemos ter, mas devemos sentir satisfação, sim senhora. Eu sei que a soberba precede a ruína e a altivez de espírito, a queda. Então não me vou orgulhar por isso, mas acredito que com muito esforço, com muita humildade, com competência e profissionalismo, podemos alcançar vários objetivos. Não é de ser diretor, não é de ter cargos de chefia, mas é estudar para ser alguém, para conseguir ter um emprego digno, conseguir ter um salário condigno e conseguir até ajudar o próximo, se preciso. Doutora, sabe que eu, se for fofoca, é comigo. Aqui assim na brincadeira. E um passarinhozinho me disse que, não é, a doutora Sandra Rodrigues tem formação não só a nível de comunicação, não é? Mas também a nível de enfermagem, medicina. Depois a doutora vai poder nos esclarecer melhor, não é? Mas pronto, a minha pergunta vai exatamente ali. Quem é a doutora Sandra Rodrigues, se tivermos de falar de formação acadêmica, por exemplo? Olha, formação acadêmica é uma menina que estudou, fez o ensino primário na província da Uila, na escola 60, a escola 60 é próxima ao parque. Pirilampo. Olha, na verdade até não comecei na escola 60. Comecei no colégio Paula Francinete. Só que lá só estudei a pré-escolar, a iniciação. Depois fui para a escola 60. Tive como professora a professora Olga Santos, ainda existe, mais velha, que eu a tenho com todo respeito e consideração. Depois fiz o segundo nível na Mandume. Estudei na 27 de março e, antes mesmo de ir para Frederica Engels, eu quis muito ser técnica de laboratório e análises clínicas. Então, a Escola Técnica de Saúde era no Hospital Central. Acho que na parte frontal, na parte de frente do Hospital Central, onde se entra para a direção, ali tinha uma... Tem coisas que já foram destruídas aí, e claro que a reconstrução nacional atingiu a cidade do Lubango e conseguimos ter um imponente hospital, que é o Dr. António Agostinho Neto. Mas aquilo, quem viveu na Uila noutrora sabe bem que ali tinha a Escola Técnica de Saúde. Eu fui para lá porque os meus pais sabiam que eu tinha esse sonho. E comecei por estudar na Escola Técnica, curso de análises clínicas. Amava de paixão, queria muito ser médica. Só que eu pensei que o médico salvava mesmo vidas, tipo Deus. Que ninguém podia morrer nas suas mãos. Quando eu comecei a observar que morriam pessoas, né, que as pessoas acabam por morrer quando não há mais nada a fazer, eu comecei a ficar triste comigo mesma. E um dia eu fugi e fui me matricular no Frederica Engels, que hoje é o atual INEL, para fazer contabilidade e finanças. Como é que chega a comunicação? Depois disso, a minha família é comunicóloga por excelência. O meu pai tinha um vozeirão, quem me dera. Sabia tudo, ele tinha conhecimentos fora do comum. Eu tenho irmãos que, meu Deus, eles sabem tudo, mesmo antes das coisas acontecerem, eles já fazem uma análise profunda das coisas. E então, em casa, acho que todo mundo tinha essa aptência, eu tinha um pouquinho disso. E porque, na altura, eu já tinha um irmão mais velho, que em 1976, por aí, já era jornalista. Depois foi muito jovem diretor da televisão pública, da televisão popular de Angola, que é o meu irmão mais velho, José Manuel Rodrigues.
E ele tinha muitos livros da Rádio Escola Álvaro Turrão. Então roubava todos esses livros e estudava todas as noites. Eles não sabiam, nem tinham noção disso. Eu estudei muitas noites sobre radiojornalismo. Olha, e quando eu fui cair nessa de ir para a rádio, eu parece que entrei para o meu próprio aquário. Era um peixe dentro da água. Então ganhei experiência, fiz vários cursos, fui para a rádio escola, fiz vários cursos de radiojornalismo e acabei por depois, na UILA, ainda não termos um ensino superior que pudéssemos ter o curso de Ciências da Comunicação ou de Jornalismo como tal, porque pronto, no, o momento não era o mais apropriado. Então fiz História no ICET. E depois de ter feito História no ICET, continuei a fazer as minhas formações em Rádio Jornalismo, mesmo online. O meu maior sonho até é fazer mais um mestrado de jornalismo investigativo, porque eu tenho um outro que é de relações internacionais. Por que relações internacionais? Porque eu acho que jornalismo é isso mesmo, é conhecer o mundo, é conhecer o passado, projetar o futuro, vivenciar o presente e projetar o futuro. E claro, sem relações, sem boas relações com o mundo, isso não será possível. E foi por isso que eu fui fazer o mestrado de Relações Internacionais, porque a minha paixão é mesmo jornalismo. A doutora tem muitas histórias para nos contar, mas eu gostava de chegar a algumas questões mais específicas. Onde é que a senhora esteve? Eu acredito muito sinceramente que a doutora Sandra Rodrigues desenvolve um trabalho que muito possivelmente não anda aqui à espera de cargos por aquilo que conheço da senhora, não é? Mas onde é que esteve quando recebeu a informação de que seria a futura diretora, não é, da Rádio Nacional de Angola na província de Namibe? Na verdade, eu era professora de um instituto superior na província da Uila, no Lubango, no Cristo Rei. E estava aí porque tinha um lindo projeto, que foi um projeto de rádio para a formação de jovens na minha área de conhecimento, que é a área que eu tenho paixão, e acho que quando nós temos paixão por alguma coisa devemos fazer discípulos. Então, conhecimento não é para ser guardado, é para ser dividido, e só assim nós fazemos um mundo melhor. Eu estava, criei junto com os donos desse instituto uma rádio, um laboratório de radiojornalismo, que é nesse Instituto Superior, que tem o curso de Ciências da Comunicação. E foi lá por acaso que eu estava a dar o melhor de mim, a fazer de coração, a pensar positivo, a sentir-me parte desse corpo, que é esse Instituto Superior Politécnico. E de lá, então, tive essa nomeação surpresa, veio um susto, mas foi muito bom. Não é algo que eu estava à espera, porque não é o que nós andamos à procura, mas foi muito bom, tendo em conta que todos os dias, cada um de nós, se andarmos devagar, devagarzinho, vamos alcançar muitas coisas, mesmo aquelas que nós não estamos à espera, porque tudo o que nós fazemos, alguém nos está a ver. E com certeza eu devia estar a fazer alguma coisa boa e alguém viu, então pensou em mim. E desde já agradecer a essas pessoas que pensaram em mim de coração. Sim, doutora, é assim, os nossos seguidores são bem exigentes, eu já vou já lhe confessar. Eles tipo, vão ver a conversa bem longa, vão pensar, a doutora não tocou no sumo, tipo, estavam a conversar. Por favor, o sumo, doutora, por favor. Ela é angolosa, os seguidores estão a ver a doutora, afinal, afinal toma sumos. Doutora, é assim, eu agora na verdade vou entrar aqui em alguns assuntos que se calhar não são muito a minha área como tal, aquilo que eu gostava de perguntar, mas faz parte do número de perguntas que os nossos seguidores têm. Até porque a doutora, sendo uma pessoa ligada à comunicação, de certeza absoluta gostava de ter algumas questões esclarecidas em relação a você, em relação à sua personalidade e outras coisas mais. Portanto, a senhora sai do antigo projeto, na verdade, em que esteve envolvida, com a maior paz possível, com todo o esclarecimento que se deve, não é? Lógico. Olha, com muita paz e muito amor para dar. Aliás, é um projeto que eu fiz, que eu estive, né? Não fiz, porque eu não tenho o poder de fazer nada.
mas que eu estive com muita garra, muita dedicação, de coração. Até rima, as palavras até rimam. E então eu saio de lá com um dever cumprido, e até porque deviam se sentir orgulhosos de eu ter saído com esse dever cumprido e ter ido para um lugar e fazer algo ainda maior. É verdade. E contribuir com o seu saber, não é? Para o engrandecimento do país. No final, o país é que ganha, não é? Doutora, outra questão. Como é que encontrou? Qual foi o nível de comunicação, não é? Ou como é que encontrou a instituição Rádio Nacional de Angola na província do Namibe, quando cá chegou? E quais são as pretensões da doutora daqui para frente? Olha, é melhor esquecer como encontrei, mas não encontrei tão mal. Saiu daqui um diretor que, com seu profissionalismo, fez o seu trabalho. Eu vim com as minhas ideias, eu tenho muitas ideias, eu sou idiota por excelência. Alguém disse um dia que eu tinha uma mente muito brilhante, não me vou envaidecer por isso, mas eu gosto de trabalhar, eu não durmo para trabalhar, eu acordo a trabalhar todos os dias. Eu quero que a Rádio Namib seja uma rádio muito melhor que a que eu encontrei e que a que está agora. Eu quero uma rádio que interaja com o ouvinte, eu quero uma rádio do ouvinte. A rádio existe para o ouvinte, e o ouvinte não é o intelectual, é todas as pessoas sem exceção. A rádio existe para o pastor de gado, para o agricultor, para o médico, para o professor, quer dizer, para todas as pessoas sem exceção. E eu quero essa rádio que é capaz de chegar a todos os lugares sem problemas nenhums, essa rádio que é capaz de fazer muito mais pela província do Namibe, muito mais para esta grande nação que é Angola. Doutora, considerações finais aqui. Eu gostava que deixasse assim um conselho muito grande e abrange-me a mim, para a nova geração de comunicólogos, de pessoas que trabalham na comunicação a nível da Angola, da região sul, da província da Uira, da província do Namibe, principalmente porque eu sei que a senhora é uma pessoa preocupada com o nível de exposição e imediatismo com que nós, a nova geração, temos estado a tratar a informação, não é? Que nos chega. Então, qual é o conselho que deixa para a nossa geração? Não vale a pena correrem muito. Vocês gostam tudo muito rápido, realmente. Não vão ao contraditório. Quer dizer, ouvem dizer, já vão informar. Isso não é informação, não é jornalismo, é fofoca. E jornalismo não pode ser feito no âmbito da fofoca. Jornalismo tem que ser feito com cabeça, tronco e membros. Então, meus amigos, por favor, primeiro formação intelectual, formação académica e um pingo de educação. É verdade, o conselho realmente é que formação académica, acima de tudo, intelectual, e também que tenhamos aquela educação de casa para não sermos arruaceiros nem fofoqueiros, porque o jornalista não é um mero fofoqueiro, como se apraz dizer. Muitas vezes eu fui chamada de fofoqueira na rua. Não. Eu sou alguém que faz um trabalho sério e eu quero que todos os meus colegas da nova geração façam um trabalho sério, que o contraditório venha sempre. Você tem a informação, é boa, então vai buscar o contraditório para acasalar corretamente essa informação que você tem, tendo em conta que você vai informar a um público e esse público precisa de ter uma informação credibilizada. Não pode ser uma informação à toa, tem que ser credível. Nós precisamos de credibilizar o nosso trabalho jornalístico e, para isso, precisamos de pessoas sérias e comprometidas com o país. Doutora, pronto, estamos mesmo aqui a terminar a nossa conversa, mas há um último assunto que é um bocadinho mais sério, na verdade, não é? Porque é sério, até eu fico um pouco mais concentrado em relação a isso, porque eu também sou filho, não é? Sou filho, e as pessoas não precisam saber, mas sou pai também. E uma pergunta que não se cala, e eu olho, por exemplo, para os seus filhos, não é? Olho para os seus filhos, para cada um deles, no olho, e eu consigo perceber que eles têm sido, de alguma forma, afetados, não é? Com
com a dedicação da mãe a essa nação, a essa pátria Angola, não é? E pronto, a presença deles nesse preciso momento aqui onde nós estamos, e vale já lembrar, como se chama a praia aqui, essa zona? Vila Doroteia, Praia Amélia, né? Pronto, a presença deles aqui é precisamente uma demonstração de carinho, amor, paixão, cumplicidade que têm com a mãe, não é? O que é que o quesito família representa para si enquanto mulher angolana? Tudo. A família é tudo. É o que eu mais respeito, porque eu venho de uma família e a minha geração também vem de uma família. Então, família é tudo. É a solidez da vida, é o amparo, é o aconchego, é o amor que nós precisamos, é o carinho que encontramos nos momentos mais difíceis da vida, porque todo mundo tem um dia que deita uma lágrima, por qualquer motivo que seja, por felicidade ou por tristeza. Então, já vê. Tem sentido que os teus filhos sentem a tua falta, fácil pleonasmo ou redundância, como querer definir? Sentem, mas ainda bem que já estão grandinhos, porque eu tive a sorte de conseguir trazer os meus três filhos mais novos. Eu tenho um filho adotivo, que é o Marcelo. Tenho a minha filha, a última menina, que é a Ana, né? E tenho o Rafael. Então eu consegui trazê-los para o Namibe. Esses são os mais novos que precisam de mim, do meu carinho. E porque todos os outros são maiores e bem formados, graças a Deus por isso. Então esses aguentam-se, vão ligando quando estão tristes e quando eu estou muito ocupada e a trabalhar de forma exagerada, porque eu tenho no meu trabalho também o amor que eu preciso da vida. E quando eu estou a trabalhar de forma exagerada, às vezes me distraio, esqueço-me e ligam e dizem: mamã, se esqueceu de nós. Não pode ser. Nenhuma mãe se esquece dos seus filhos. É impossível. Não há amor maior que o amor de mãe. Não há. Doutora, muito obrigado. Silvia, vira a nossa câmera para aqui. Faça um plano mais aberto aqui para que possamos mostrar esse lugar lindo e maravilhoso aqui na província de Namibe. Viemos especificamente porque a doutora Sandra Rodrigues completou então mais um ano de vida. São 48 anos de vida, que na verdade acabou sendo reduzido a 18 ontem à noite. E depois, está aqui os nossos seguidores, vão ver as imagens, porque nós temos imagens. Doutora, feliz aniversário mais uma vez. Nós, enquanto revistas na banda, tínhamos feito o compromisso consigo de estarmos aqui no Namibe e falarmos um bocadinho de si. Nós agradecemos muito por essa abertura. Continue a olhar para nós. Continue. Eu não gosto dessa abertura, eu não gosto de expor muito a minha vida. Eu acho que até vamos assustar, porque deve ser uma das poucas vezes que isso acontece. Jornalistas falam um pouco para outros órgãos. Muito pouco, mas nós na banda, já faz parte de nós, por isso é que deve ser nós da banda. E o Paulo Daniel até é alguém que muitas vezes eu vi pelos corredores da rádio, que eu valorizo e respeito e que tem feito um bom trabalho. Então, aprendi com um professor meu de mestrado que bajulação no bom sentido não é crime. E eu vou bajular o Paulo Daniel de forma positiva. Não faças isso, doutora. Aliás, doutora, eu ainda estive a falar tempos com o Wilson, não é? O Wilson do Short, por acaso também está aqui com a equipa toda da Rádio Nacional da Angola na província do Namibe, que nós temos a necessidade de, para além de sermos gratos, não é, olhar para a senhora com olhos de ver, porque independentemente de qual seja a nossa atual situação do país, nós temos uma geração. A geração dos jornalistas é aquela geração de que realmente devemos nos orgulhar por tudo o que representam para a nossa geração. Conseguiram nos inspirar como pouco se inspira em outras áreas do saber a nível de Angola. Então a mim resta-me apenas dizer muito obrigado por ter inspirado a nossa geração e continuo sendo essa mulher muito forte. Eu não perguntei se a doutora Sandra tem... Mas pronto, doutora Sandra, obrigado. Obrigado então a todos, continuem aqui na revista Nós na Banda, Facebook, Instagram e também no YouTube, onde essa entrevista estará postada. Esperamos que vocês continuem a inspirar-se com as histórias, com as notícias e todas as outras informações, todo outro tipo de informações que nós vamos fazer questão de trazer então ao longo do ano de 2022, ok? Doutora, obrigado mais uma vez e boa continuação. Agora vamos à praia, doutora, vamos lá.